es el programa número uno de la televisión humorística, El Chavo, interpretado por el supercomediante Chespirito, Carlos Villagrán como Kiko, María Antonieta de las Nieves como la Chilindrina, caiu, Ramón Valdés como Don Ramón, Florinda Mesa como Doña Florinda, Rubén Aguirre como Profesor Girafales y Edgar Vivar como Señor Barriga. O surto de catapora. Oi, gente. Meu Deus do céu, isso. Quem é, papai? Ora, só pode ser o seu barriga, né? Do jeito que tá batendo, né? Ixi. Olha, o senhor se esconde no banheiro. Não, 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 filhinho. Eu tenho uma ideia melhor. Vai pro seu quarto. Vai, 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 vai. Vai, som, som. Seu Madruga, abre essa porta. Tô indo, tô indo. Tô indo, tô indo, senhor. Paga aluguel. Ora, senhora, o senhor não entende a minha situação. Minha filha tá passando mal, sabe? Nossa. Sim, os médicos disseram que é uma doença muito grave. Só não sabem o que é. Nossa. Olha, eu vou ver como ela tá. Só me disseram que é uma doença contagiosa. É contagiosa? Sim. Senhor, eu tô indo, tchau. Professor Girafales, Dona Florinda. Que milagre o senhor por aqui. Cadê as flores? Bem, é que hoje eu não vim ver a senhora. Vem ver, eu não? Não, hoje vim ver o seu Madruga. É, eu vim ver o seu Madruga, né? Olha, eu vim porque a Chiquinha não foi à escola hoje, eu vim saber por quê. É porque ela me disse que ela tá doente, mas ela não falou para eu dizer pro senhor que ela tá doente. Então quer dizer que minha filha não foi à escola por estar doente? Pois fique sabendo que minha filha está muito Muito doente, senhor. Eu não sei o que que eu faço. Sabe, senhor. Bem, eu entendo sua situação. Então, tchau. Então quer dizer que não foi à escola por estar doente, hein? Papai, o senhor que mandou dizer. Chequinha, você está doente e não pode sair do seu quarto, ouviu? Chiquinha, sabe o que vai acontecer quando eu tirar o cinto? Suas calças vão cair. Ora, Chaves, mas você ficou com a cara na frente da porta. Eu vim ver como tá a Chiquinha. Muito mal. Não pode nem sair da cama. E como faz para ir no banheiro? Ora, Chaves, por quê? Você quer ir lá dentro e ficar doente, hein? Sim. Quê? É porque uma vez que fiquei doente, só num dia me deram 3 vezes de comer. Bem, Chaves, quer um pirulito? Zazaz, zazaz. Toma esse pirulito e vaza. Unidunidez, salamimi,
Diquinha, como foi que você saiu da sua casa? Eu saí, mas seu pai falou pra você não sair. Não, ele me disse para não cruzar a porta, mas da janela ele não disse nada. É. Oxe, que... Nossa, Kiko, desse jeito você vai pegar catapora? Ai, sai daqui! Oi, bom dia, seu barriga! Como está o senhor? Bem, eu vou indo bem, por quê? Olha, não fica negociado quando eu te abraço? Não, por quê? Porque estes últimos dias tá meio difícil de receber um carinho. Um carinho com cataporas? Ai, sai daqui! É, vem cá, vocês dois. Nossa, é um novo estilo de dancinha. A culpa foi sua por deixá-la sair. Ai, Chiquinha, se você me passa a catapora, eu te dou uma travesseirada. Ah, vamos lá, então. A minha filha esteve aqui fora? Sim. Pois então eu vou ver. Vamos, Chaves, pega ele. Ele tá desarmado. Aí, vamos lá. Tinha que ser o Chaves mesmo. Então você saiu do seu quarto, não é? Nossa, então não pode sair pra brincar lá fora? Não, Chaves, parece que peguei mesmo catapora. É castigo. Nossa. Nossa. E eu que queria pegar catapora, fui o único que não peguei. Poxa vida, gente.